línea un compañero desde Brasil, Adriano Diogo, que tuvimos una charla previa. Vamos a tratar de hablar despacio nosotros y despacio él para que podamos entender todos. ¿Cómo te va, Adriano? ¿Cómo estás? Bien, bien. Tranquilo. Estoy en São Paulo, chovendo mucho y mucho frío. Una humedad terrible. Parece que estoy en Buenos Aires. Acá está muy, acá todo lo contrario. Está muy lindo, está templado el clima, por suerte. Te tendríamos que... Vos me decías hace un rato cuando charlábamos que te vendría bien que te mandáramos el clima de acá, porque vos tenés miedo de que el clima perjudique, por ejemplo, la concurrencia de los votantes de los sectores más populares, ¿no? Sin duda. Do Rio Grande do Sul hasta São Paulo, toda a região sul e sudeste está com temperaturas muito baixas, uma umidade muito grande, muita chuva, e isso atinge principalmente os setores mais empobrecidos, mais populares, né? Então, além da tensão nervosa que essa eleição representa, temos essa adversidade climática. Adriano, acá está conmigo Marcelo Dualde, está Rubén Fanesi, quien te habla, Guillermo Varela, para que nos presentemos todos, y seguramente ellos también te van a hacer alguna consulta. Pero vos me decías hoy que si todos esos sectores van a votar, el triunfo de Lula podría ser muy sorprendente, ¿no? Sin duda, porque nas três províncias mais populosas de Brasil, que são, respectivamente, São Paulo, Rio de Janeiro e Minas Gerais, onde está quase 60% do eleitorado brasileiro, Lula, que é a região mais urbanizada, mais rica do Brasil, essas três províncias, Lula tem uma maioria espetacular, e principalmente nas classes populares, dos obreiros, dos nordestinos, né? Das mulheres, porque as mulheres têm um horror, uma rejeição total a Bolsonaro. Então, esses segmentos, nessas regiões mais populosas e mais politizadas, é onde está a maior concentração de votos de Lula. E pelas enquestas, que são confiáveis, Lula, na contagem de votos válidos, teria 52% dos votos válidos. E isso não haveria necessidade de haver um balotagem. Bem. Vos me decías hoje que en Brasil, a diferencia de aquí en la Argentina, las encuestas son bastante confiables por los mecanismos en cómo se efectúan, ¿no es cierto? Sí, porque aquí, além dos institutos tradicionais ligados aos grandes grupos jornalísticos, os meios empresariais, principalmente ligados à banca, ao setor financeiro, fazem pesquisas diárias. Então, o que eles chamam de tracking, né? Então, nas enquestas, lógico que há enquestas fake, como um instituto do Paraná, chamado Paraná Pesquisa, que é financiado pelo Bolsonaro, pelos empresários bolsonaristas. Mas, em geral, então, há um pool de pesquisas no Brasil. E esse pool com variações, né, indicam todos a mesma direção. E a coisa mais impressionante é que as enquestas dos segmentos da banca mais rica, do setor financeiro, coincidem com as enquestas dos meios, dos periodistas, dos grandes grupos de comunicação. Então, as enquestas são muito semelhantes. Há interpretações diferentes, porque há enquestas que são presenciais,
cujas entrevistas são presenciais e outras são obtidas por telefone. Então, por teléfono. Então, há uma pequena variação, mas, em geral, elas todas dão 50 a 51% dos votos válidos para Lula, e Bolsonaro estagnado em 35%. Uh-huh. Acá te pregunta Marcelo Dualde. Hola, buenas tardes, Adriano, ¿cómo estás? Quería hacerte una pregunta vinculada. Muito orgulho falar com o Dualde, muito orgulho falar. Gracias, muchas gracias. Hermano de Eduardo, es hermano de Eduardo Luis, el que fue ministro de Secretario de Derechos Humanos. Eu trabalho com Fabiana Rousseau, que trabalhou muito. Claro, sim, sim. E nós temos trabalhado muito com... agora não tenho presente o nome... Clínicas do Testemunho. Claro, e que hemos trabalhado com o ministro de Direitos Humanos de Lula, Paulo Vanucchi. Com Paulo Vanucchi, que eu lhe dizia que... Sí. Que cantara porque es igualito a Vinicio de Moraes, ¿no? quería preguntarte, Adriano, ¿hubo algún...? Yo lembro de aquel... ¿Ah? Perdón. Sí. No, te decía... Fala, do áudio. Pues no, disculpe. Te quería preguntar, ¿alguna de las alianzas de última hora que hizo Lula, entre ellas con color de melo, causaron en un principio inquietud incluso entre los propios miembros del PT? ¿Cómo repercutió eso ahora, ya con las elecciones prácticamente encima? Dualde, deixa eu te precisar, você falou de Vinícius de Moraes. Eu até me emocionei, porque a última vez que Vinícius esteve na Argentina... Sim. Foi quando foi preso e morto o seu pianista... Claro, o pianista. Tenório. Sim, sim. Tenório, tá? Bom, deixa eu falar. A sua pergunta está equivocada. Uma informação incorreta. Lula não fez aliança com Collor de Mello. Collor de Mello é aquele antigo presidente da República que disputou. Lula fez aliança com Geraldo Alckmin. Sim. Ex-governador de São Paulo, que não tem nada a ver com Collor de Mello. Uhum. Nada com Collor de Mello. Geraldo Alckmin é de São Paulo, é um médico... que foi governador da província de São Paulo por 16 anos e não tem nenhuma contaminação com o Collor de Mello, que é do estado de Alagoas. Uhum, uhum. E foi antigo presidente da República, que teve seu mandato cassado. Então Lula fez alianças enormes, para o centro, até para a centro-direita, mas jamais com o Collor de Mello. Não sei se entendesse o meu português. Não, sim, sim, eu entendo. O que passa é que há menos de dois meses aqui saíram umas declarações de Collor de Mello que dizia que estava em conversações e que veía a candidatura de Lula como muito positiva. Por isso é que... Não, fique tranquilo. Collor de Mello é candidato, é senador da República... e é candidato a governador pelo estado, pela província de Alagoas, apoiado pelo presidente Bolsonaro. Então, Collor de Mello hoje é o maior bolsonarista que existe na província de Alagoas, junto com o presidente da Câmara dos Deputados, Lira, que é outro alagoano, como foi Collor de Mello, ultradireitista. Lula não fez aliança com esses setores. Lula fez uma aliança ao centro, com Geraldo Alckmin, que é seu candidato a vice-presidente da República.
Bien. Bueno, eso da la pauta que tanto aquí en la Argentina, y seguramente sucede en Brasil, muchas informaciones que llegan están manipuladas o distorsionadas con algún fin político, ¿no? Tranquilo, tranquilo. Você, não, mas é, foi muito bom você ter feito essa pergunta, pergunta para eu poder esclarecer. Lula não tem nenhum vínculo com Collor de Mello. Nenhum. Nos quedamos mucho más tranquilos ahora, Adriano, después de la aclaración. Adriano, otra gran pregunta para hacerte. ¿Qué pasa si no ganamos en la primera vuelta? Tal vez ni Dios saiba. Porque si Lula vence en la primera vuelta, si Lula será el ganador en la primera vuelta, praticamente não haverá contestação, não haverá broma, não haverá nada. Haverá uma pequena reação e tal. Por quê? Porque se Lula for eleito na primeira volta como presidente da República, dezenas de governadores das províncias, centenas de deputados locais, deputados provinciais e deputados de La Nación, e os senadores, todos serão eleitos na mesma ocasião. E sim, não só pessoas do campo da esquerda, do Lula, pessoas de outras origens, de outras correntes político-ideológicas. Então seria assim, tipo Bolsonaro querer contestar, inviabilizar a eleição de 90% dos candidatos. Porque Lula não seria eleito sozinho. Na primeira volta, quando se elige presidente, sim, governadores, senadores, deputados nacionais, deputados distritais. Sim. Parecido. E deputados das províncias. Como sucede aquí sucede, aquí es muy parecido, Adriano, aquí sucede lo mismo. Isso, lo mismo. Então, sería imposible Bolsonaro contestar a eleição de 90% dos políticos que ganharam a eleição, entendeu? Como, agora, se for para o segundo turno, se houver balotagem, segunda volta, aí seria um caos. Seria um caos, porque aí as condições piorariam. Porque, só para vocês entenderem direito, quem apoia Bolsonaro no momento? Quais são as forças políticas e sociais que apoiam Bolsonaro? Primeiro, o agronegócio mais reacionário, o agronegócio mais atrasado. Segundo, os evangélicos, pentecostais e neopentecostais. Terceiro, grupos armados paramilitares, que acá chamamos de milícias. Basicamente, e algum setor rural, assim, ligado a interesses locais, assim, de pequenos comerciantes. Essas são as forças que Bolsonaro mobiliza. Essas são as forças. Esses setores, se houver uma segunda volta, ou balotagem, como falam vocês, é complicado. Então, a coisa mais importante que poderia haver é a vitória de Lula na primeira volta. Aí seria, por mais que Bolsonaro tentasse criar um clima de dizer que houve fraude, que as urnas eletrônicas não funcionam e tal, ele ficaria como um louco de hospício. Sim. Solamente como um louco de hospício gritando no meio do deserto. Bem, se entendeu muito bem. Inclusive, quando vos hablaste que se gana a primeira Lula,
iba a haber un alineamiento de todos los sectores columna, en un gesto un poco militar de acá de Duhalde, me llevó la mano a la frente como haciendo la veña, diciendo que todos se iban a subordinar al presidente que saca la mitad más uno de los votos, ¿no? Sin duda, incluso ellos, que isso, por exemplo, houve um caso parecido quando Dilma Rousseff foi candidata pela segunda vez, que Aécio Neves, o senador Aécio Neves, que disputava a presidência com ela, que não aceitou o resultado, porém era na segunda volta. E a diferença por uma mínima vantagem. Porém, se Lula ganha na primeira volta, quem vai apoiar o Lula, para vocês entenderem perfeitamente? Claro. A embaixada americana, o setor financeiro da banca, o setor dos grandes grupos de comunicação. Então, os setores empresariais não querem confusão. Claro. Ayer anoche, hubo una reunión con Lula de grandes empresarios, do grande empresariado do capital productivo, inclusive Abílio Diniz, que é o representante do grupo Carrefour, né? Então, o grande empresariado ontem se reuniu com Lula. Então, o que o grande empresariado não quer é confusão. E a única coisa que Bolsonaro quer é confusão, entendeu? Ele quer fazer tumulto e apregoar que as pessoas andem armadas, sim. mesmo no dia de eleição, que se armem, enfim, uma coisa terrível, assim, terrível. Chamando para que as pessoas venham votar armadas, liberação de armamentos para o dia da eleição, essas coisas loucas que ninguém consegue aceitar, acreditar. E, lógico, isso pode assustar os setores populares. Exato. E com medo de que haver problemas nos colégios eleitorais, não vão votar. Isso é um problema real. Sim. As pessoas têm medo de um dia da eleição ser um dia muito perigoso, principalmente no interior do país, nas áreas mais alejadas, nas áreas rurais, né? E onde os evangélicos são muito fortes também. Bem. Mas fora isso, acho que é quase impossível. Por isso que é importante a vitória na primeira volta. El ejemplo que nos pusiste de esa Dilma triunfando por tan poca diferencia marcó la debilidad de su gobierno, que duró poco también, ¿no? Total. Ahora te pregunta Rubén Fanesi. ¿Qué tal, Adriano? Un gusto. Siguiendo la línea que vos desarrollaste, todos esperamos que Lula gane en primera vuelta, pero ¿qué nos podés decir de la situación en la que va a quedar Bolsonaro, con sectores del ejército que lo apoyan, con sectores de los evangelistas y con algunos otros sectores de poder? ¿Qué capacidad de daño, qué capacidad de generar conflicto puede quedar en manos de Bolsonaro, aún perdiendo en primera vuelta? Bom, há uma vacuna que é a experiência trumpista. A experiência trumpista, sim, da invasão do Capitólio, uhum, a experiência trumpista criou uma vacuna, criou uma lição que todos querem evitar que ocorra aqui no Brasil. Mesmo porque, se houvesse essa aventura golpista aqui no Brasil, ela não seria tão entre comillas civilizada como aquela que foi nos Estados Unidos. Se isso ocorresse no Brasil,
seria uma coisa mais fatídica. Porque aqui, agora mesmo na campanha, ocorrem muitos assassinatos, muitas coisas gravíssimas com lideranças políticas e tal. É muito, muito perigoso, como há muito tempo não se via, né? Uhum. Então, a outra coisa que há é que a campanha eleitoral não está sendo feita pelos meios tradicionais. A questão das redes sociais manipuladas, as chamadas fake news, essa coisa toda, é uma nova realidade. Sim. Com a qual praticamente nós não sabemos conviver, não sabemos quase nada deste mundo. Então, mas o fato de ter ocorrido na eleição americana toda aquela tragédia da invasão do Capitólio e tal, faz com que setores militares, por exemplo, falemos de setores militares. Sim. O governo Bolsonaro tem quase 6 mil militares da reserva ou licenciados dentro do governo. Mas esses setores militares, das chamadas Forças Armadas, dificilmente se envolverão numa aventura golpista. Ele pode requisitar para uma aventura golpista setores das polícias provinciais, que estão muito politizados, setores paramilitares, como já expressei, setores ligados ao agronegócio, que estão armados, né? Mas as forças institucionais, claro, ele não consegue mobilizar. Não consegue mobilizar. Bien. E como eu vou tentar traduzir para vocês, pode ser que você interprete como uma heresia o que vou falar, mas, por exemplo, a grande mídia, que não está ligada aos evangelistas, que não está ligada a esses pequenos grupos, a grande mídia corporativa, por incrível que pareça, apoia Lula. E é contrário a uma rebelião. É contrário à rebelião. É contrário ao golpe. Uhum. Então, essa inversão, porque Lula sempre foi perseguido e estigmatizado. Isso estigmatizado por esses grandes grupos corporativos, que o levaram até a prisão, a condenação. Porém, a situação do Brasil é de tal gravidade, que esse centro e essa direita se antagonizaram com Bolsonaro. Qual foi o maior erro de Bolsonaro? Foi a pandemia. O tratamento que ele, claro, deu à pandemia. Uhum. Aí, o compromisso com a morte que ele tinha, ele teve um compromisso com a morte que levou a morte de 700 mil brasileiros, levando-se em consideração que aqui é o país da aqui falamos subnotificação, vocês falam subarrojo. Aqui houve uma subnotificação de quase 30%. Então, sem dúvida nenhuma, posso falar da morte de 1 milhão de brasileiros. Ele contestou todas as campanhas de vacina para que as pessoas pudessem se vacinar. Fez tudo. Então, Bolsonaro, ele virou o capitão da morte. Virou o capitão da morte. Sim, sim. Imaginem vocês que há movimentos para que haja justiça de transição assim que acaba o governo Bolsonaro, para analisar os crimes que aqui ocorreram, claro, durante a pandemia. Você vira... Então, ele se aislou de uma forma muito, muito primária, como se fosse um ditador de republiqueta. Sim. Latino-americana daquelas da época... Como se fosse daquela da Nicarágua, da época
daquelas coisas antigas, mais antigas. E ele foi para o Chile fazer saudação a Pinochet, foi para o Paraguai fazer homenagem a Stroessner. Uhum. Seus filhos fizeram congressos de ultradireitistas mundiais. Quer dizer, cometeu todos os erros possíveis e imagináveis. Não reconheceu a vitória de Biden. Não reconheceu, não cumprimentou Biden. Né? Humilhou a vitória de Boric no Chile. Uhum. Fala da Argentina como se estivesse falando da Coreia do Norte. Então ele é um pária, um pária. Eu vou dar um exemplo para você. Os esportistas brasileiros sempre foram bem vistos no mundo inteiro. Os esportistas brasileiros, ontem houve um jogo em Paris, que durante a comemoração do gol, a seleção brasileira jogaram bananas para os jogadores brasileiros. Uhum. Não que a Argentina é campeã de fazer essas coisas horríveis contra os jogadores brasileiros negros. Mas isso tem a ver com o fato do Brasil estar sendo presidido por Bolsonaro. Claro. Esse estigma mundial que o Brasil e os brasileiros estão sofrendo é por causa dessa questão de Bolsonaro. Sim. Vou te dar um outro exemplo. A camisa da seleção brasileira, o color da camisa, sempre foi amarelo. Uhum. A seleção brasileira agora está evitando usar o amarelo, está usando azul. Sim, sim. Porque o amarelo virou símbolo da cor dos bolsonaristas. Claro. Falamos aqui. Claro. Então, o Brasil, que foi visto sempre como alegre, criativo, país do carnaval, país do samba, das praias, do acolhimento, está virando esse pária internacional por causa de Bolsonaro. Sim, sim. Estamos virando uma teocracia. Virando uma teocracia. Daqui a pouco vai ter religião oficial no Brasil. Isso é inadmissível. Inadmissível. Né? Então ele está trazendo esse fundamentalismo, se relacionando com a Hungria, com a Polônia, com esses governos ultradireitistas, né? Foi para a Itália, o Papa Francisco não quis nem recebê-lo. Foi um horror, horror, horror. O Papa Francisco não recebeu o Bolsonaro. Então, sim, esse é o Bolsonaro. Foi no enterro da rainha, no funeral da rainha Isabel, e foi fazer... Na Argentina, Isabel. Foi no funeral da rainha Isabel e foi fazer... foi ridículo, ridículo, sim, né? Sim. Então foi fazer comício, foi fazer provocação. Completamente louco, louco, louco. Adriano... Então isso aí... Ah, Adriano, se nos está acabando el tiempo. Te agradecemos muchísimo tu participación y vemos el enorme entusiasmo que tenés y que seguramente se reflejará el domingo en las urnas. Vos sabés que acá había un gran cantante de rock argentino que decía que la alegría no es solo brasilera, y nosotros ahora deseamos que la alegría venga de Brasil nuevamente. Así esperamos que sea el domingo. Y así va a ser, seguramente. Así va a ser. Un abrazo muy fuerte, Adriano. Muchísimas gracias por atendernos. Abrazo, compañero. Abrazo, Adriano. Disculpo en portugués. Sí, se escuchó perfectamente y se entendió todo muy bien. Tranquilo. Gracias. Un abrazo a tu audio. Gracias. Un abrazo grande. Un abrazo, gracias. Fue Adriano Diogo, desde San Pablo, transmitiéndonos... Se entendió bien, creo yo, ¿no? Se entendió bastante bien. Algunas veces se le iba muy al brasileño, pero reforzaba la vuelta al algo del castellano. Yo creo que se entendió bien y la situación es un poco como nosotros la vemos, la imaginamos, y hay mucha esperanza puesta en lo de Brasil, ¿eh? Yo creo que una de las que más tiene esperanza en lo de Brasil es Cristina, que lo ha expresado. Es, ¿no?, fundamental lo de Brasil. Sí, sí, es, sí, fundamental porque puede ser un antes y un después.
no hay término medio. O es altamente positivo para Cristina, para nosotros, para el pueblo argentino, o es tremendamente preocupante y trágico que no suceda, ¿no? Sí. El escenario está muy claro.